Baby, I'm a gangster too. It takes two to tango. You don't wanna mess with me, mess with me. Baby, I'm a gangster too. Baby, I'm a gangster too. Saiu do gol, atenção, saiu jogando errado, Gustavo Nicola ganhou no pé de ferro. O Atlético Monte Azul, Gustavo Nicola. Max PV, chama o Marreta, saindo da área e perdendo a bola, pode ser que sobre. Linha. Toca a bola na frente, chegou o Guilherme, perde a bola, melhor pro Gustavo Nicola. Gostou desse negócio de ponta direita, no meio do caminho, Thiaguinho, perdeu a bola, se o Gustavo dominar vai levar um contra-ataque gigante, Gustavo Nicola, levou vantagem, atenção, abriu aqui pro Nando, tem liberdade. Batista alivia, tá armada contra-ofensiva, escora de cabeça então ali, o Nilson, cai, pede falta, segue o jogo. Ponte Azul chega, o cruzamento pro Nando, dominou, ajeitou pro Gustavo Nicola, perna esquerda, chute, a defesa! Ponte Azul aperta, rouba a bola com o Nicola. Vem Gustavo Nicola. Abre. Pela direita, cruzamento. Ela fica no baixo e rebate. Agora vem o toma. Red Bull. Mais uma vez com o Cezinho. Roubou a bola. Gustavo Nicola. Abriu, colocou no meio. Da Portuguesa vai chegando ao can. Gustavo Nicola, bom lance. Levou a marcação, esticou a bola na ponta. Quinhos. No meio de dois, ele volta para o Tavares. Se apresenta por ali o Gustavo Nicola, é para ele. A bola colocada em profundidade, pede e não está em. Gustavo Nicola toca no meio. Passo no meio com Gustavo Nicola. Nicola, inversão aqui na esquerda com o Marcelo. Pra Igor, domina, protege, faz o giro, cercado por dois. Gustavo Nicola vem na recuperação. Sofreu a falta, juizão deu vantagem. Gustavo Nicola vai virar o jogo lá na direita com Gustavo Henrique. De Gustavo Monte Azul. Na bola, Luizinho. Olha a cobrança feita dentro da cozinha. Jefferson recebe, afasta mal. Gustavo bateu pro gol em cima da marcação. Vem o Gustavo Nicola. Abrindo a bola pelo meio. Primeira parte. Watch where you step, little homie, don't play that trip walk, huh? Niggas say they your homie, they think you want shit. Don't wanna put in the work, can't even handle it. They wanna ride to the fame, don't wanna play the game. You screaming family, but we ain't close to the same page. E vem o Monte Azul, Gustavo Nicola. Passou o pé pela bola, limpou bem a marcação do Filipinho. Pulou com o Nicolas, ele... Thiaguinho foi bem, amassou no peito, chamou o Lucas Abreu. Lucas Abreu driblou, bola recuperada pelo Gustavo Nicola, chama o Juninho, aí ele já balança o corpo, dá aquele tapinha do lado, chama o Gustavo Nicola, Nicola tenta o passe com o Juninho, conseguiu buscar ali o Marquinhos. O jogo fica brigado pelo alto. Gustavo Nicola ganha para o Monte Azul, toca bem a bola aqui, buscando o camisa de número. Going through these mistakes are life lessons. Stand prayed up above ground is a blessing. I got too much to lose where I'm at. I really been through all the fakes. Foi desarmado bem no carrinho agora o Nicola, o Gustavo Nicola. Gotta hold on, you trust issues on a low scale. Bitches kiss and tell. I don't never get too close, nigga. Oh well. Stepping up with that big talk. Fuck around and get messed up. Every minute that I'm on the clock, I don't play around, gotta well talk. Every time that I step in, everybody tryna jump in. Feeling great to be on top. Now you wanna go out and put a hand in. Nah, nigga, yeah, it's too late. You know more than me on the back end. Hit a nigga with a Q&A, feeling left out, cause you back in. None of that.
subject. Yeah, nigga, I'm